Boa noite, queridos, queridas, boa noite a todos. Estamos começando aí a nossa transmissão e do lançamento, né, do mais novo livro do professor Marco Antônio Lopes, Um Guia Seguro para a Vida Bem-Sucedida, Exemplaridade Retórica no Pensamento Histórico Moderno. A pessoa bota a capinha bonita aqui, ó, que beleza, enfim. E eu, de antemão, quero dar as boas-vindas a todos que estão participando conosco, em especial aos nossos convidados, não é, para essa apresentação sobre uma obra que vem aí complementar as nossas leituras sobre história moderna. Como diretora da ANPUL Espírito Santo, eu tenho uma imensa alegria em organizar esse debate em torno do livro do professor Marcos Antônio Lopes, que é uma pessoa queridíssima. O livro acabou de ser lançado pela editora Unesp. E para coordenar esse bate-papo, eu já queria convidar o professor Júlio Bentivoglio, que é a prata da casa, que vai ser o moderador da conversa comigo, né? Professor Júlio, que é doutor em História Econômica pela Universidade de São Paulo, é professor de Teoria da História aqui na UFES, é pesquisador vinculado ao Laboratório TEL da USP, coordenador do LETS na UFES, enfim, autor de vários livros, entre eles História e Distopia. Enfim, não dá para ficar detalhando o currículo, né, Júlio? Porque senão a gente não caminha com a conversa. Agradeço desde já ter aceitado esse convite especial para a gente bater um papo sobre essa obra que está fresquinha, acabou de chegar ao mercado. E, Júlio, você fica aí com a missão de chamar os nossos convidados especiais. Patrícia, muito obrigado a você e pela organização via nossa Associação Nacional de História, seção aqui do Espírito Santo. Também cumprimentar a editora Unesp por este lançamento de um livro fantástico do Marcos Antônio Lopes, um amigo querido que foi companheiro nosso aqui por um breve estágio, né, na UFES, e que eu acho que ele seguiu o conselho do Montanho, né? A pandemia veio e o Marcos Antônio Lopes se refugiou literalmente em montanha, interior de Minas Gerais. Queria mandar um forte abraço para ele. E para debater com a gente um pouco sobre a obra, nós temos dois convidados também especiais, muito queridos. Professora Maria da Glória Oliveira, que é doutora em História Social pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, tem um pós-doc pela Universidade de Lisboa, e que atualmente é professora de História da Historiografia, Teoria e Metodologia da História, lá no Departamento de História da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. E o nosso outro convidado, também muito especial, é o Arthur Alfaix Assis, que é doutor em História pela Universidade Wittenherde, aqui na Alemanha, e é professor de Teoria e Metodologia da História lá na UNB, autor de alguns livros sobre Teoria da História, e eu destacaria um deles, o What is History For?, sobre Droysen, que foi publicado pela Bergen Books em 2016. Vamos lá, Patrícia. Vamos começar, então, essa nossa conversa sobre o livro do Marx. Pois é, eu queria primeiro cumprimentar os nossos convidados, que bom estar com vocês aqui. E como professora de História Moderna e fã do professor Marcos Antônio Lopes, não poderia deixar de comentar pelo menos brevemente a respeito, né, do livro, né? Primeiro, um pouquinho sobre a trajetória do professor Marcos, né, que doutor pela Universidade de São Paulo, professor da Universidade Estadual de Londrina. Ele organizou várias obras coletivas, entre elas Fernand Braudel, Tempo e História, Historiadores do Nosso Tempo, A Constituição da História como Ciência. Ele é autor de Antiguidades Modernas, História e Política em Antônio Vieira, Voltaire Político, Voltaire Historiador e Voltaire Literário. Entre outros tantos títulos, eu uso inclusive História Moderna, Imaginário da Realeza, que é um livro que ele lançou quando ainda estava aqui na UFES, tá? E eu preciso destacar a importância dos escritos do professor Lopes, especialmente nessa área de história moderna, em que a gente tem pouca literatura de fato sendo produzida no Brasil, né? Além disso, também a erudição
que caracteriza a escrita do professor Marcos, a sutileza e as pitadas de humor muito refinadas que são típicas do seu texto, tá? Essa obra, em particular, abre para a gente aí, várias janelas de reflexão sobre o fazer histórico, não é? A gente acompanha na modernidade essa permanência de uma ideia, de uma história carregada por um bojo, né, de ensinamentos morais, aos moldes de uma história ainda que tem como referente a cultura clássica, mas para além disso, como eu já tinha dito do humor, não é? A antiguidade ela serviu muito mais como fonte de inspiração e os modernos vão ultrapassar, portanto, as discussões propostas pelos antigos. E o professor Marcos mostra muito bem esse diálogo e também dialoga com a historiografia atual, né? Mostrando, na verdade, como essas rupturas que vão se constituindo no decurso da época moderna serão importantes na construção de uma ciência histórica no século XIX e XX. Não sou especialista em historiografia, mas como professora de história moderna, quero dizer que é um grande prazer poder encontrar uma obra que traz para a gente reflexões a respeito desse período, escrito por um pesquisador brasileiro tão querido como é o professor Marcos Lopes. Júlio, devolvo a palavra para você. Boa noite, pessoal que está chegando. Sejam bem-vindos. Que bom que vocês estão chegando, participando com a gente. Bom, como Patrícia disse, a obra tem méritos que, digamos assim, a colocam como uma leitura muito necessária para aqueles que trabalham com historiografia moderna, não é? Com teoria da história. Enfim, a gente tem uma bibliografia em língua portuguesa razoável sobre isso. No Brasil, a gente tem alguns nomes que se destacam. Eu poderia, por exemplo, citar aqui o Rodrigo Turim, né, na Unirio, a própria Glória Oliveira, que estudou um pouco a presença dessa tradição na historiografia brasileira. E por isso, Glória, a primeira coisa que me vem à mente é te perguntar: qual é a sua impressão geral do livro? Que considerações você poderia fazer aí sobre este lançamento do Marcos Antônio Lopes? Ai, boa noite, Júlio. Boa noite, Patrícia. Quero agradecer, né, o convite para participar desse debate de lançamento do livro do Marcos. Eu não conheço pessoalmente o Marcos, né, Antônio Lopes, mas sou leitora lá desde o Voltaire Historiador, que é uma obra que eu gosto muito, né? Enfim, eu vou falar de fato a minha leitura é desse ponto de vista, Júlio, que você acabou de assinalar, né? De alguém que sou professora de teoria da história da historiografia, pesquisei a historiografia brasileira do século XIX, e na minha tese eu pude encontrar, na minha pesquisa de doutorado, eu pude encontrar muitas evidências, né? Disso que o Marcos apresenta aqui, desse vasto mapeamento que o Marcos nos apresenta. E que nos leva um pouco a pensar nessa persistência desses elementos e dessa tradição clássica, dessa concepção, né, antiga da história na modernidade, tá? Eu acho que Patrícia já adiantou, né, algumas das grandes virtudes do livro do Marcos, Júlio também, mas vale a pena a gente enfatizar. É um trabalho primoroso de história intelectual, diria um trabalho primoroso de história do pensamento histórico, né? Combina de maneira muito sofisticada erudição, clareza e consistência argumentativa, um texto elegante, é muito bom de ler, né? E segue aí um formato ensaístico que eu acho que é muito adequado para a abordagem e para a forma como Marcos resolveu um pouco fazer esse mapeamento e trilhar esse caminho, né, pegando na mão dos autores, né, como ele próprio diz, um pouco colhendo, né, nas lascas literárias, como ele fala ali na introdução, né, de muitos autores, para tentar mapear o que ele chama também de formas inatuais de conceber e escrever a história. E que, na verdade, me parece que o ponto de chegada do livro mostra exatamente que não são tão inatuais assim, né? Pelo menos no sentido de que a gente está muito acostumado com o tipo de narrativa da memória disciplinar, da história,
que muitas vezes enfatiza, né, uma ruptura ou uma passagem muito estrita entre uma historiografia antiga, uma concepção antiga de história, e uma concepção moderna de história. Como se a historiografia dormisse antiga no dia seguinte ela acordasse moderna por obra e graça, né, da pura magia. Né? E não é bem assim. A gente sabe que a gente tem um processo muito mais complexo, envolvendo exatamente a maneira como não apenas os historiadores, né, vão elaborando as suas concepções de história e vão efetivamente escrevendo a história, mas nós temos autores que pensam sobre a história. E me parece que o Marx trabalha, sobretudo, né, não propriamente com a historiografia, no sentido mais estrito da palavra, no sentido de trabalhar com textos historiográficos, mas ele tenta fazer um vasto mapeamento, se servindo de autores bastante canônicos, né? Mas é um mapeamento muito complexo. Ele faz um mapeamento, me parece assim, de uma história do pensamento histórico. Tá? Então, é um trabalho que, evidentemente, desponta num contexto em que a gente tem, como o próprio Júlio assinalou, né? Nós temos um volume considerável de debate teórico e bibliográfico, e eu chamaria atenção, inclusive, para um contexto acadêmico mais geral, né? Um debate sobre o topos da história magistra. E eu lembraria aqui que, por exemplo, nos anos 60, né, mais especificamente 64, saiu na History Theory um artigo do George Nadel, né, que exatamente ele fazia essa discussão sobre o que seria uma filosofia da história antes do historicismo, abordando a concepção ciceroniana de história, né, um texto bastante importante para o que virá depois, né? Lembrando que nós temos também autores, né, que trabalham na perspectiva de uma história da historiografia antiga, né, como o Arnaldo Momigliano, que é vastamente citado pelo Marcos, né, o Charles Fornara, o Luciano Cânfora. E bem, nós chegamos aqui no nosso ambiente acadêmico mais local, né, nosso ambiente acadêmico brasileiro, me parece que nós temos uma referência muito presente para essa discussão sobre a concepção antiga de história e concepção moderna de história, que é o texto do Kozelek, que fala exatamente sobre a dissolução do topos da história magistra vitae, né? A palavra dissolução no título do texto do Kozelek, na minha visão, ela acaba provocando uma espécie de leitura demasiadamente simplificada de um processo que o próprio Kozelek assinala logo no início desse texto, que, aliás, é um texto de 1967, né, que só chega aqui no Brasil em 2006 com a tradução. Ele próprio assinala no texto o quanto é complicado, primeiro, pensar nessa longevidade, né, do topos da história magistra vitae, que ele próprio assinala de imediato. Né? É uma fórmula antiga que tem uma longevidade impressionante, né? Quer dizer, ela é permanentemente retomada, né? Seja na historiografia da Idade Medieval, seja na própria historiografia desse período que o Marcos se concentra mais, que é esse começo da Era Moderna ali, né? A partir, sobretudo, do humanismo, né? Do século XVI. Tá? Então, o texto do Kozelek me parece que nos coloca assim, perante um argumento que também já foi bastante criticado, né? Quer dizer, embora a crítica ao Kozelek ela não chegue, né, para nós aqui, como é o caso da crítica que o Christopher Bolton, que é um canadense, né, que escreveu em 2018 um artigo discutindo, né, a ideia dessa dissolução. A Alessandra Lianeri, também outra autora, que também em 2018 vai escrever um artigo fazendo sérias objeções, né, a essa ideia de uma modernização da historiografia, né, sem que a gente assinale o quanto os autores, alguns autores antigos, especificamente até mesmo o Tucídides, né, que é um historiador grego, né, a Lianeri vai assinalar exatamente isso, como que o Tucídides ele é uma figura, é uma matriz, digamos assim, né,
da própria historiografia do século XIX. Né? Então, nós temos autores que, infelizmente, não chegam para nós aqui traduzidos, né? E que fazem esse contraponto à tese do Kozelek. Né? Me parece que, em relação a isso, o Marcos, né, ele encaminha um pouco a discussão e esse mapeamento que ele vai fazendo, né, dessas concepções de história, de como essas tensões vão surgindo no horizonte, que é um horizonte bem mais recuado do que o próprio Kozelek utiliza, que é lá no século XVI, me parece que dá para a gente acompanhar, né, um pouco essas tensões. Né? Embora, se a gente for lá na historiografia mesmo, ou seja, na escrita dos historiadores, daqueles que se atribuíam o papel de escritores de histórias, né? Talvez a gente encontre elementos para reforçar muito mais a persistência do topos do que propriamente essa crítica, né, que vai surgindo nessas reflexões sobre a história, né, que o Marcos vai mapeando. Né. Eu diria também que com esse balizamento temporal do século XVI, né, na leitura do livro, eu me lembrei, né, que o século XVI ele é fundamental, talvez, para a gente pensar esse tensionamento do pensamento histórico, mas ele também, a gente pode considerar também outro tipo de tensionamento, e aí lembrar do texto do François Hartog, né, que é o momento, é o contexto da chegada dos europeus no Novo Mundo, e, portanto, nós temos aí um terceiro termo, né, sendo incluído nesse binômio antigos e modernos, que são os selvagens, né? Então, acho que essa categoria de selvagem lá que o Hartog aborda tão bem, né, no livro que foi recentemente também publicado, né, seria interessante de pensar tudo que isso representou, que implicou, né, mas não só em termos de uma desestabilização no par antigos e modernos, mas também na própria concepção de história e na própria relação, né, e na forma como essa concepção de história moderna vai se transformando a partir daí. Né? Então, a própria ideia de transição, né, de uma transição de uma concepção moderna, de uma concepção antiga, da história mestra da vida para uma história moderna, livre das suas pretensões de oferecer lições e exemplos, etc. Né? O Christoph Bolton, ele próprio destaca que é um topos do campo da teoria da história. Isso significa o quê? Né? Que é um argumento que muitas vezes ele é repetido, né? É tido como dado, né? E acaba encobrindo um pouco os processos mais complexos, né? Que envolveram exatamente essa longevidade dessa forma. Tá? Eu queria destacar aqui especificamente alguns autores que conversariam muito bem também com a proposta que o Marcos faz, entre eles o professor Francisco Murari Pires, que escreveu uma obra que curiosamente chama, né, e tem esse poder de sintetizar um pouco, né, o argumento dessa persistência, um livro chamado Modernidades Tucidianas, né, de 2007, né, e isso seguindo um pouco também a trilha de outros autores que vão, de fato, apontar, né, não apenas para a persistência dessa tópica, né, mas, sobretudo, para apontar a presença e a mobilização e usos, né, da tradição clássica, da tradição historiográfica greco-latina, né, para a construção dessa historiografia moderna do século XIX. Né? Então, a gente vai ter lá os tucidianos, os alemães tucidianos, como é o caso do Niebuhr e do Ranke, né? Então, quando a gente estuda a historiografia, e no meu caso, estudando a historiografia brasileira do século XIX, a gente enfrenta, né, essas evidências. Essas evidências aparecem de uma maneira muito clara, né? E eu não fui a única a perceber, né? Antes de mim, a gente tem aí o professor Manuel Salgado, né? O próprio Temístocles César, né? Ambos meus orientadores queridos, né? E eu, no diálogo com eles, um pouco segui essa pista de estudar a historiografia brasileira e detectar muito claramente, muito imediatamente, essa presença da tradição clássica, não apenas funcionando como balizamento retórico, né? Quer dizer, a minha tese vai no sentido de demonstrar que, de fato, ele é um princípio
regulador, né, um princípio orientador de um projeto de escrita, não apenas da história, mas de biografias no século XIX também, né? Eu queria destacar, portanto, a partir do tipo de, digamos, de perspectiva que me interessa mais pessoalmente, né? Eu gostaria de destacar uma das partes do livro que eu acho mais interessantes, o capítulo 10 do livro, né? Deixa eu pegar aqui, o livro está dividido em duas grandes partes, né? A primeira delas se chama O Magistério Moral da História e contém 5 capítulos, 5 ensaios, e a segunda, que é uma parte mais extensa, é chamada de Quando a História Era Estilo e Eloquência, né? Então, portanto, aqui no capítulo, que é um capítulo penúltimo, né, do livro, praticamente é o capítulo final, chamado Tradição Clássica e Cultura Moderna, me parece que o Marcos, ele vai ser mais incisivo, né? E vai investir mais em demonstrar um tipo de tensão que a gente percebe muito claramente na historiografia. Mas ele faz isso, evidentemente, mobilizando autores que estão pensando, né, a história, né? Que é, qual é a tensão? Né? A tensão e o dilema, né? Uma tensão e um dilema entre essa dimensão retórica do gênero historiográfico, que eu chamaria de uma dimensão que está impressa no seu código genético, né? A gente não pode abordar a história da história sem considerar essa dimensão retórica, né? Na medida em que a própria concepção de história mestra da vida, ela é formulada pelo Cícero, né? No século II, né? Da era cristã, num tratado chamado De Oratore, né? Então é uma concepção que ela está absolutamente conectada, né? E está dentro do domínio da retórica. Então, há um dilema e há uma tensão aqui muito clara que começa a se evidenciar entre essa dimensão retórica do gênero historiográfico, que envolve todos os recursos retórico-poéticos, incluindo o tal do ornamento discursivo, né, que vai ser objeto de um debate longo também, né? Essa tensão se dá em relação ao quê? Às exigências crescentes, né, na modernidade do uso do aparato crítico-documental para fazer frente exatamente aos argumentos céticos dirigidos à história, né? Então, me parece que aqui é o momento do livro em que a gente vai encontrar um investimento, né, do Marcos nessa questão que me parece muito, muito rico, né? Uma outra questão que aparece também nessa segunda parte, que eu destacaria, a relação com o tempo, né? Quer dizer, o tipo de relação com o tempo que está implícita, né? que um pouco está relacionada à própria experiência que torna possível a concepção antiga de história mestra da vida, né? Essa relação, uma relação de similaridade, né? Uma relação que permite um pouco uma experiência que está baseada numa espécie de analogia, né? Entre passado, presente e futuro, e que, portanto, é o que vai, essa experiência temporal que vai permitir a possibilidade de você conceber, de você atribuir a história, e não apenas atribuir, mas fazer da história, de fato, né, um repositório de lições morais extraídas do passado para o presente. E eu gostaria, então, por fim, né, já encaminhando aqui o meu comentário para um fechamento, né, eu gostaria apenas de lembrar, porque na leitura também dessa parte do livro, foi inevitável não me lembrar de um texto de um historiador português, né, também um historiador do campo da história das ideias, que é o Fernando Catroga, que ele escreve um artigo exatamente a partir dessa pergunta, que eu acho que é a pergunta que talvez fique, né, da leitura do Marcos, do livro do Marcos, né? Ainda será a história mestra da vida, né? É a pergunta. Evidentemente que o Catroga ele vai também investir no argumento de que não há um abandono, né, completo do topos da história mestra da vida, há sim uma transformação, uma versão moderna e historicista do preceito ciceroniano, né, na medida em que a própria historiografia moderna, mesmo abandonando explicitamente as pretensões moralizantes, a busca da exemplaridade, né, ainda mantém a defesa da validade de se conhecer o passado a fim de se compreender melhor o presente, né, e projetar o futuro. Então, nesse horizonte historicista,
A gente tem, evidentemente, um assento no futuro, é um futuro aberto, é um futuro que ele carrega essa expectativa do novo, do inédito, e é interessante, talvez, pensar, e aí eu recorro ao argumento do Catroga, né, de que a história talvez ela só se consiga manter como mestra e como esse guia seguro que está no título do livro do Marcos, né, com a condição de que nesse contexto historicista moderno, a vida se torna mestra da história. Né? Então, é uma pena que o Marcos não esteja aqui conosco, seria muito bom a gente conversar a esse respeito, e eu deixaria a pergunta para ele, seguramente eu faria a pergunta, que é a pergunta que fica de fato, né, que fica muito exposta, né, ao final da leitura. Né? Quer dizer, fora da tópica da história mestra da vida, qual seria, portanto, o argumento, né, qual seria a fórmula, o recurso que nós poderíamos usar para justificar a utilidade da história na vida pública. Né? Então, eu queria agradecer mais uma vez a oportunidade, eu encerro por aqui os meus comentários, na expectativa de ouvir os comentários também do Arthur e a gente poder seguir aqui na nossa conversa. Obrigada, Júlio e Patrícia, mais uma vez. Bacana, Glória. Belíssimas observações. Acho que suas considerações iniciais tocaram num ponto sensível da obra, né? Que eu acho que dois pontos sensíveis. Esse ethos, né, do historiador moderno, como que ele se configura e qual é a agenda, enfim, qual é o telos, para onde eles olham, para onde esses historiadores vislumbram ao produzirem seus textos históricos, né? Eles são recebidos e essa recepção tem uma marca, ela tem um interesse, né? Tem uma direção. Acho muito, muito válido e muito bacana começarmos assim, ó, num altíssimo nível. Bom, e aí eu fico pensando o seguinte, quando eu li o livro, gente, eu não sei como é que foi com vocês, Glória, Arthur, eu ficava pensando o tempo todo em duas figuras. Eu pensava no Auerbach, né, no Mimesis, na coisa do fragmento, de extrair um fragmento e, a partir dele, ter uma compreensão, né, microcósmica ali de um espaço social e textual, historiográfico. E, às vezes, o Starobinsky, a ironia, um texto que procura ser elegante. Eu acho que o Marcos escreve muito bem, os leitores e as leitoras que nos acompanham, que seguramente vão perceber essa qualidade da escrita do autor. Mas aí, Arthur, é o seguinte, o Arthur Assis, para quem não sabe, se especializou em pesquisar, né? Se dedicou a pesquisar, sobretudo, a historiografia alemã, o pensamento histórico alemão, né? Com trabalhos fundamentais sobre Droysen, mas também sobre Huysen. A pegada do Arthur Assis é essa história que se torna disciplinar, científica, e o livro nos traz um cenário muito bacana em que esses historiadores escreviam num outro registro, com uma outra perspectiva, né? Pensando numa história com uma dimensão retórica, exemplar. Arthur, e você? Quais foram as suas impressões de um guia seguro para a vida bem-sucedida? Bom, Júlio, eu queria, em primeiro lugar, agradecer muito a oportunidade de estar aqui com vocês, com você, Patrícia, com Glória. Quero dizer também que não conheço pessoalmente o Marcos Antônio Lopes, mas que ele fica muito bem apresentado pelo livro, né? Esse livro está baseado numa investigação muito extensiva do tema, ele cobre uma quantidade muito abrangente de textos relacionados à exemplaridade, e não só a exemplaridade historiográfica, mas também a exemplaridade em geral e temas correlatos. Ele se refere a uma série de textos, autores, argumentos, que eu, que já visitei esse tema algumas vezes, embora não seja especialista em história moderna, nunca tinha tomado conhecimento. Então, é um texto que trouxe para mim informações e autores que eu não conhecia. E é um texto também que, no panorama geral das pesquisas sobre exemplaridade histórica, tem o mérito de valorizar certos autores inusitados. Uma série de autores que aparecem no texto não costumam aparecer em textos dessa literatura, né, acerca do tema principal escolhido pelo Marcos.
O texto, como todo mundo já falou, Júlio, Patrícia, Glória, é um texto muito bem escrito, né? Ele foi escrito, pelo que o Marcos nos conta, nas suas considerações iniciais, num espaço de cerca de 10 anos, né? Com muita escrita, reescrita, concepção, reconcepção, né? E que tem um resultado muito bom em termos de redação, de estilo, de capacidade argumentativa, de verve expressiva. Então, é uma leitura muito agradável. Eu só tenho a elogiar, e nós temos que elogiar isso ainda mais numa era como a nossa, que é uma era de fast food acadêmico, né? Em que nós mesmos, muitas vezes, nos colocamos na situação de produzir textos com uma pressa talvez injustificada, né? E nem sempre conseguimos garantir uma qualidade composicional, redacional, similar, parecida com a que o Marcos deu ao livro dele. Bom, eu acho que esse trabalho é mais do que uma discussão sobre exemplos históricos e a história da justificação desses exemplos no mundo moderno. É uma espécie de história cultural da exemplaridade, tá? Uma história cultural do recurso à exemplaridade do passado, do recurso ao passado como exemplo, né? É claro, tem um foco particular na historiografia, mas o horizonte abarcado vai além da historiografia, né? Vai na direção da retórica, de padrões do heroísmo, da cultura política aristocrática e várias outras etiquetas, vamos dizer assim, não diretamente historiográficas, que entram e ajudam a compor o leque da exemplaridade moderna. Por isso eu estou qualificando esse texto como um texto não só não só um texto relevante para a reflexão sobre metodologia histórica, mas um texto que, num certo sentido, é um texto de história cultural. As linhas gerais dessa história são basicamente as seguintes. A exemplaridade histórica é uma espécie de longa duração discursiva, claro, produzida na cultura clássica greco-romana e depois atualizada com particular ênfase no período renascentista, né? E reforçada por várias gerações de eruditos até pelo menos a época do iluminismo. E o segundo eixo, né, que baliza a interpretação do Marcos é a de que, em algum momento depois do iluminismo, no iluminismo tardio ou um pouco depois, há uma espécie de súbita crise da exemplaridade histórica. Então, nós temos aqui a exemplaridade reativada do renascimento ao iluminismo e depois uma espécie de crise rápida da exemplaridade no contexto que nós podemos chamar assim, de maneira bem vaga, de pós-iluminista. Bem, acerca do mosaico analítico pintado pelo Marcos a respeito da retórica exemplarista entre os séculos XVI e XVIII, eu tenho pouco o que adicionar ou questionar. Eu registro apenas o meu particular interesse pelo capítulo 3, em que a temática dos exemplos históricos é posta em relação com formas antigas e modernas do heroísmo. Achei isso particularmente bem feito, e acho que aqui tem uma contribuição muitíssimo original para a pesquisa sobre o tema. Quanto à abordagem do tema principal do trabalho dos séculos XIX até hoje, é que eu tenho algumas observações mais críticas que eu queria compartilhar com vocês. Em vários momentos, o nosso autor afirma que do final do século XVIII em diante, algo de muito importante acontece com a justificativa exemplar da historiografia. Uma nova e futurista concepção de tempo como história em marcha, com o consequente alargamento do fosso entre o passado e o futuro, combinado a um processo político e social de democratização, teria alterado as condições que permitiam que as histórias fossem entendidas como repositórios de exemplos do passado. Então, basicamente, o Marcos combina aqui teses. Pronto, a tese clássica de Reinhard Koselleck, já mencionada pela Glória, com uma tese mais antiga ainda, do Alexis de Tocqueville, acerca da democratização da historiografia, para nos ilustrar de maneira muito convincente que alguma coisa acontecia do final do século XVIII em diante, de muito substantivo no horizonte do pensamento histórico ocidental.
Diante disso, segundo Marcos Lopes, a exemplaridade passaria a sobreviver como uma espécie de resíduo cultural. Essa tese é introduzida e reforçada diversas vezes ao longo do texto. Portanto, a tese da exemplaridade do século XIX em diante como uma espécie de resíduo. Algumas vezes vem acompanhada da indicação de que, no decurso dessa mudança cultural, a historiografia teria perdido seu caráter prático ou abandonado a pretensão de emitir juízos morais sobre o passado. Eu penso que essa conclusão vai um pouco longe demais. A alegada crise da exemplaridade não levou a que, do século XIX em diante, a maioria das histórias passassem a ser escritas como um fim em si mesmo. Mas eu estou mais ou menos caminhando na direção para a qual a Glória apontou quando mencionou as pesquisas dela sobre historiografia brasileira. O que houve foram antes redefinições do caráter pragmático da historiografia. Ou seja, o ceticismo pós-iluminista quanto aos exemplos históricos não abalou as crenças na função pragmática ou nas funções pragmáticas ou pedagógicas do conhecimento histórico. Basta lembrar o particular empenho nacionalista da maioria dos historiadores oitocentistas para duvidar de um antagonismo rígido entre, por exemplo, o passado histórico de um lado e o passado prático do outro. Então, essa história, para usar a expressão do Júlio, cientificizada, por mais complicada que ela seja, do século XIX, não é uma história apragmática, não é uma história feita como um fim em si mesmo. Né? É uma história que redefine o pragmatismo historiográfico, questionando a tradição, mas não produzindo um processo de dissolução puro e simples da exemplaridade, tal como a Glória também já apontou. Além disso, por mais que a historiografia erudita rejeitasse, pelo menos em teoria, a pertinência dos exemplos históricos, essa rejeição não foi acachapante e teve muito pouco impacto no panorama alargado das culturas históricas dos séculos XIX e XX. Ou seja, nós podemos falar numa certa desestabilização da função exemplar, numa crise dos exemplos históricos, numa reconfiguração do pragmatismo historiográfico, mas isso implica que nós estejamos olhando só para a historiografia acadêmica, só para a chamada ciência da história. Né? No panorama mais largo da cultura histórica, essa crise não existe com a mesma força. Aliás, talvez questionável a própria existência da crise. Né? Na historiografia popular, no discurso político, no cinema, etc., a função do passado, como exemplo, continua a ser ativada, continuou ao longo do século XIX, continuou ao longo do século XX e continua até hoje. Né? Não é à toa que essa argumentação de que a finalidade da história é nos prover com exemplos históricos é uma argumentação ainda usual, nós ainda encontramos, nós fizemos uma pesquisa, mesmo com professores de história, uma pesquisa de questionário com professores de história, nós vamos encontrar essa justificação como uma justificação que está na cabeça das pessoas. Né? O colega Ricardo Marques de Mello, do Paraná, fez uma pesquisa similar, chegou exatamente a essa conclusão. Mas também no espaço acadêmico, a exemplaridade histórica foi, de certa maneira, reinventada nas últimas décadas, em paralelo com a afirmação de abordagens e perspectivas associadas à consolidação de identidades coletivas de grupos não privilegiados. Isso vale para a exemplaridade negativa, vinculada, por exemplo, à memória do Holocausto, condensada na expressão nie wieder, né? Nunca mais, né? vamos rememorar o Holocausto como uma tentativa de garantir que esse evento, um evento similar não se repita, mas vale também, em boa medida, para várias outras abordagens historiográficas contemporâneas. Isso me leva a fazer uma conclusão com uma reflexão conceitual. Quando nós falamos em exemplaridade historiográfica, quando evocamos o topos História Magistra Vitae, do que é mesmo que nós estamos falando? Eu acho que vale a pena colocar essa questão. A tendência de muitos analistas do assunto é a de supor que se trata, em primeira linha, de um gênero literário, mas isso me parece um pouco indistinto. Eu acho que faz mais sentido associar a exemplaridade a uma maneira de se justificar a historiografia, ou seja, de se preparar argumentos sobre a finalidade da escrita da história.
basta lembrar aqui que o grande nome associado à a figura que sintetizou teoricamente essa maneira de pensar a história e o valor da história, que foi Cícero, nunca escreveu um livro de história. Né? Cícero não estava fazendo uma história exemplar, ele estava produzindo uma justificativa para a história, né? Que nós podemos qualificar como exemplar ou exemplarista. Então, em primeira linha, eu penso que uma expressão como história Marx Travita, ou a ideia de que a história ensina por meio de exemplos, em primeiríssimo lugar, uma maneira de se justificar a existência e a prática da historiografia. Em segundo lugar, nós podemos dizer que tal ou tal texto de história cumpre, eventualmente, uma função exemplar, quando, por exemplo, apresenta ao leitor modelos de ação a serem seguidos e evitados. E muitos textos de história fazem isso efetivamente. Né? Curiosamente, pode haver aqui todo tipo de conflito entre justificativa e função. Procurar por antonomias desse tipo pode ser uma boa maneira de se fazer análise historiográfica, aliás. Né? Por exemplo, você pode ilustrar, sim, a diferença entre o que um historiador propõe no nível teórico e aquilo que ele realiza no nível prático. É uma das ideias que estava por trás da minha análise do Droese, no livro que o Júlio mencionou no começo. Né? E foi precisamente isso que eu encontrei ali, um autor que formulava uma justificativa não exemplarista para o valor da historiografia, mas que produziu uma historiografia real que assumia, em muitos momentos-chave, uma função, uma tarefa exemplar, ou seja, que apresentava personagens ou situações históricas como personagens e situações exemplares. Bem, os complementos, ressalvas que eu tentei fazer aqui versam muito mais sobre as ressonâncias sobre algumas ressonâncias secundárias do que sobre o escopo principal desse belo livro que é Um Guia Seguro para uma Vida Bem-Sucedida. Esse livro é, de toda forma, o mais exaustivo trabalho disponível em português sobre exemplaridade e a retórica da historiografia dos séculos XVI a XVIII. Por isso, eu só posso recomendar que vocês adquiram, estudem e aprendam com a enorme erudição do nosso Marcos Antônio Lopes. Muito obrigado. Então, pessoal, vamos tentar conversar um pouco, né? Muito bem, obrigada, professor Arthur, por suas considerações. E agora eu vou voltar para a Glória, para a gente conversar um pouquinho, Glória, a respeito dessa história que é feita em torno de heróis, né? Em torno dos varões, né? Os exemplos, na verdade, poderiam servir de orientação para grandes personalidades. A pergunta é, a quem essas histórias se destinavam, né? Qual o lugar das mulheres dentro dessa historiografia moderna, né? Afinal de contas, assim, o próprio Marcos, na edição do Imaginário da Realeza, apresenta um ensaio sobre Elizabeth. Mas, para além de Elizabeth, nós temos aí outros nomes importantes, né? Se a gente fosse falar de uma seleção ligada à ideia da exemplaridade. Queria que você comentasse um pouquinho qual é o lugar da mulher dentro dessa historiografia, por favor. Obrigada, Patrícia. Eu só queria rapidamente também fazer um comentário ao comentário do Arthur, né, com o qual eu concordo bastante, no sentido de como ele aponta, né, o quanto a história Magis Travitte, ela define muito mais uma maneira de justificar, né, e de delimitar uma utilidade, né, para um gênero, tá? E o quanto é importante a gente também identificar, dentro de uma cultura histórica mais ampla, que ele destacou muito bem, né, a mobilização dessa justificativa. Então, por exemplo, na história ensinada, no campo do ensino, né, me parece que essa justificativa ela é fundamental, né, e ela permanece absolutamente válida e renovada. Né, basta a gente fazer aí uma enquete com os alunos que ingressam nos cursos de história de graduação para a gente observar o quanto eles mobilizam, né, essa concepção, tá, de que vamos estudar o passado para compreender melhor o presente, etc., né. Em relação à sua
pergunta, Patrícia. Eu acho ótima essa discussão, porque eu também concordo com o Arthur de que esse momento em que o Marcos, aqui no livro, ele trabalha e aborda um pouco essa transformação da figura do herói, né? É, que nós temos na tradição ocidental, né, esse herói plutarquiano, é, que é marcado exatamente pelo gênero biográfico, né, é, de uma certa maneira fundado, né, muito entre aspas, pelo Plutarco, nas vidas paralelas. Né, então, é, de novo, a biografia ela nasce aqui também num contexto, é, no mesmo contexto do gênero historiográfico, da escrita da história, da própria história, né? É, e ela tem, só que tem uma pretensão um pouquinho diferenciada em relação à escrita da história, porque o Plutarco, ele próprio declara que ele não pretende escrever um livro de história com as vidas paralelas, mas ele quer fazer retratos de varões, né, em paralelo, né, quer dizer, essa figura do paralelo já aparece muito clara aqui na maneira como o Plutarco constrói e organiza, né, o livro das vidas, né, em que ele vai um pouco, através do paralelo, que ele vai produzir, na verdade, essa narrativa que vai ter como ênfase o retrato moral desses heróis plutarquianos que ele elege como objetos das suas vidas, né, da escrita das vidas. Acho que essa passagem do herói plutarquiano, né, que vai ter uma duração longa, né, essa figura do herói que é o herói que é basicamente é o guerreiro, fundamentalmente, também vai ter ali uma injunção no século XVI muito importante, e que o Marcos também assinala, né, que vai ser exatamente, vai ser traduzida na tópica das letras e armas, né? Então, é esse herói que passa também a servir de exemplo na medida em que ele não é apenas o guerreiro, né? Mas ele também domina, né, a atividade letrada, a prática letrada. A gente vai encontrar essa tópica das letras e armas, por exemplo, no Camões, né? Que é a tópica central que vai justificar a própria conquista ultramarina portuguesa, tá? E aí essa figura do grande homem no iluminismo também, de fato, a gente tem ali uma outra injunção, o Marcos aponta isso muito bem, né? Agora, o lugar das mulheres, né? É curioso, porque o gênero Vidas Ilustres, né, é um gênero literário, histórico literário, né, biográfico, enfim, a gente pode um pouco enquadrar, né, esse gênero Vidas, né, como um gênero biográfico, que tem origem lá, evidentemente, com o Plutarco, e tem outros autores que vão praticar o gênero, né? Mas ele vai assumindo uma centralidade, né? Porque é um pouco o que o Arnaldo Momigliano também fala, né? Quer dizer, biografia e história vão ali cumprindo uma trajetória ali, quase como que gêneros gêmeos, né? Que surgem também num contexto. Num contexto muito próximo, no contexto temporal da Antiguidade Clássica, né, aqui no Ocidente, e passam a ter essa proximidade. Então, na verdade, essa figura do herói, né, que vai ser o objeto tanto das vidas, né, quanto mais tarde das próprias biografias de homens ilustres, etc., né, quer dizer, isso vai marcar um gênero de escrita biográfica, que vai ter a sua conexão ali com uma pretensão um pouco historiográfica também, embora seja um gênero mais localizado no campo do elogio, né, do encômio. O que, que acontece, né? A gente vai ter, a gente vai encontrar a produção desse gênero, de fato, né, se ocupando de personagens femininos. E aí, claro, essas personagens, essas vidas, né, ilustres, de mulheres ilustres, que vão ocupar, né, o centro dessas obras, vão ser, evidentemente, rainhas, né, vão ser figuras femininas dotadas aí de um selo de exceção, evidentemente, e vinculadas a uma classe de elite, etc., né? Então, a gente não pode esperar que as mulheres despontem aí, né, que haja
uma democratização, né, da figura feminina aparecendo aí nesse contexto, porque, de fato, a gente vai ter esse gênero praticado, né, para as vidas de mulheres ilustres, mas seguindo um pouco essa lógica. Um exemplo aqui no caso do Brasil, a gente vai ter biografias no século XIX aqui, sendo escritas lá dentro da revista do IHGB, por exemplo, né? A seção do IHGB chamava Brasileiros Ilustres por Letras, Armas e Virtudes, né? Mobilizando exatamente essa tópica, né, das letras e armas, que delimita muito bem o critério de ilustração, né, e de eleição dessas personagens biografadas. Nós vamos ter, sim, figuras femininas, mas são todas elas, né, figuras que, de uma certa maneira, são representativas, espelham, né, por exemplo, contextos de guerras coloniais, como é o caso da Clara Filipa Camarão, que vai aparecer, vai ser biografada, né, e outras personagens, né, como a Maria Úrsula de Abreu Alencastre, que era também uma mulher da elite, né, da elite política, né, então elas vão aparecer, evidentemente, né, não é uma galeria absolutamente destituída, né, de personagens femininos, mas a gente não pode encontrar aí também personagens que fujam um pouco, né, do padrão dos próprios autores, dos próprios autores dessas biografias e historiadores, enfim. Tá? Então, a gente só vai ter isso de fato, né? E acho que a biografia até hoje também, ela não, de uma certa maneira, se a gente for quantificar, né, o gênero biográfico também não faz jus, né, às figuras femininas como deveria. Mas isso aí é uma outra conversa que foge aqui ao objetivo do comentário do livro do Mar. Muito bem, Glória. Arthur, estava aqui pensando, ao ouvir sua fala, que evidentemente não dá para descolar esse pensamento histórico, seja na antiguidade, seja na modernidade, do debate político, da vida política, né? Afinal de contas, esses historiadores, esses escritores que escrevem sobre o passado, sobre a história, estão todos eles atrelados ou muito próximos, né, às altas esferas de poder, né, aos governantes. Mas, ao mesmo tempo, né, subjacente a esse debate político, a essa exemplaridade para os príncipes, né, para os governantes, há um fundo moral, uma questão moral nessas histórias. E, lendo Marcos Antônio Lopes, eu gostei muito da parte em que ele esquadrinha, no meu entendimento, de uma forma muito bem feita, o pensamento de Maquiavel, né, como sendo um momento decisivo, né, desta reflexão, que é, ao mesmo tempo, ética e moral, e a importância disso para a história. E depois a gente pode pensar num salto, e aí sair do contexto italiano, pensando na França de Voltaire, que é um historiador que, de algum modo, pensa também nessa dimensão moral da história, mas de uma forma até mesmo polêmica, dizendo que os erros e a mentira também deveriam ser contempladas pela história. Tá. Mas eu penso que talvez tenha ficado aí faltando, ou faltou algum investimento no cenário germânico. Então, a gente vê muito o cenário francês, né, dessas mutações da história e da reflexão teórica sobre a história num contexto francês, mas talvez pouco no cenário alemão, que é um que você conhece bem e a fundo, né? E, notadamente, eu poderia pensar em duas figuras. Quer dizer, se a gente teria, no caso da França, né, a imagem de Voltaire, que dá um contraponto interessante às reflexões feitas na Itália, né, pelo Maquiavel, na Alemanha, eu destacaria duas figuras centrais, né? O Schladenius, que pensa nessa questão dos múltiplos discursos sobre o passado, na possibilidade da mentira, que é preciso ver os pontos de vista, comparar pontos de vista, e a verdade não necessariamente é aquela emitida pelos que estão no alto, ou seja, os poderosos, e isso é novo, né? Eu acho que isso é novo, na obra do Cladenius, que é lá de 1752, e o contraponto, eu pensei assim, a figura que me veio à cabeça é o Schlosser, com as suas histórias morais, né, que tem ali um fundamento moral. Como é que você vê isso, né? O que você poderia nos dizer para quem nos acompanha um pouco sobre o caso alemão, essa relação entre ética e história?
Aí. Tem que ativar aqui, né? Eu acho que os dois exemplos que você deu são ilustrativos da dificuldade de se definir uma só resposta à situação de, vamos dizer assim, de desenvolvimento do pensamento histórico alemão da segunda metade do século XVIII até de 1750 até 1850. Sabe? Eu acho que há múltiplas respostas sendo dadas para esse dilema que o Marcos Lopes concebeu sob o manto da crise da exemplaridade. Né? Eu acho que alguma coisa estava acontecendo, eu acho que essa coisa que estava acontecendo, a essa coisa cabe usar assim, a terminologia de crise. Né? Mas as respostas que eram dadas variavam bastante. Né? No horizonte, uma ou duas gerações depois do Cladenius, lá na famosa tradição de Göttingen, com Gatterer, depois com Schlötzer, não o Schlosser que você mencionou, Schlötzer, um autor de Göttingen do final do século XVIII, você tem ali alguns passos na direção de um ceticismo quanto à exemplaridade da história. Eu não sei se Cladenius, não sei porque não li mesmo, se não estudei a fundo, em que medida no próprio Cladenius já estaria, de certa maneira, antecipada a questão de em que medida ele extraiu as consequências da multiplicidade dos pontos de vista, do reconhecimento da multiplicidade dos pontos de vista para a questão da função da história. Mas eu sei que duas gerações depois, em Gatterer, no Schlötzer, isso já aparecia. Né? Uma crítica da exemplaridade volta a ser reafirmada em Hegel, em Humboldt, em Droysen, em Ranke, se bem que em direções bastante distintas. Né? No caso de Droysen, que eu estudei melhor, essa reconfiguração do pragmatismo que eu mencionei, ela se dá na direção, numa direção em que o autor como Droysen abraça de vez o ideal, esse ideal difícil de traduzir da Bildung, e associa isso às funções da própria historiografia. Né? Então, num contexto em que a historiografia não mais ensina exemplos, ela ganha um caráter formativo, indireto, né? Que, ainda assim, continua a ser pragmático. Né? Ranke é um autor engraçado porque ele sublima a questão, certo? Eu acho que se nós fôssemos extrair pressionar muito fundo a obra de Ranke, nós podíamos encontrar algo como uma resposta na direção da função formativa, mas, em linhas gerais, ele não dá uma resposta muito clara à questão do que vem depois da justificação da história por exemplos históricos. Ele se separa muito claramente da tradição exemplar naquele seu famoso prefácio, né, de 1824, que é aquele trecho que todo mundo conhece sobre falar das coisas como elas realmente aconteceram, que é antecedida precisamente uma crítica da tradição retórica da historiografia. Está dizendo basicamente que não quer dar exemplos do passado na sua obra. Né? Sua obra tem uma pretensão mais modesta. Esse mais modesta do texto dele tem uma conotação irônica. Né? E você tem o Schlosser, que você mencionou lá pela metade do século, que é um autor da tradição do liberalismo do sul da Alemanha, menos dentro dessa onda de historicização que você consegue detectar em autores como Droysen, Ranke, antes Herder, e a tradição de Göttingen e Schladenius, né? Um autor que vai lidar com questões de política em perspectiva histórica, mas que vai tentar restaurar muito da tradição exemplar. Isso na metade do século XIX. Né? Então, veja, só mencionando esses poucos autores, nós vemos um panorama bastante abrangente de possibilidades de resolver a questão do que vem depois que o ceticismo quanto aos exemplos históricos ganha força, né? No sentido mais ou menos da pergunta que fez uma vez o Hans Ulrich Gumbrecht depois de aprender com a história. Né? Quer dizer, depois de aprender com a história, não é que a aprendizagem histórica seja cancelada, né? Mas ela é redefinida, reconfigurada, e essa reconfiguração acontece não só no cenário historiográfico alemão. Tá? Ela acontece em vários lugares,
E é um fenômeno altamente complexo e muito interessante de ser estudado. Se a pessoa ligar o microfone ajuda, a gente sabe. A gente passaria aqui um bom tempo nessa discussão, tenho certeza que o público fica instigado, eu acho que são questões muito interessantes, mas a gente tem um horário aí definido, né, para a atividade, então a gente vai fazer o sorteio que a gente havia combinado, mas enquanto o sorteio rola, eu vou pedir para o Júlio, afinal de contas o Júlio atuou como mediador, fazer as suas considerações sobre o livro, Júlio. Eu acho que seria bacana também ouvir aí as suas considerações gerais para a gente poder fechar essa conversa. Obrigado, Patrícia. Olha só, foi feito o sorteio, tá? Lá pela editora Unesp, o pessoal da editora Unesp fez o sorteio a partir dos telespectadores que nos acompanharam pelo Facebook, tá? E o ganhador foi, na verdade, a ganhadora foi Aparecida Stelzer, tá? Aparecida Stelzer, a ganhadora de um dos livros via Facebook. E deixa eu ver, sim. E o outro ganhador, a outra ganhadora foi feita agora também, a partir de quem está nos acompanhando pelo YouTube, foi Rosa Maria Capabianco. Daqui a pouco eu vou passar as instruções para que vocês nos remetam aí o endereço de vocês ou um contato, o e-mail, pode ser o e-mail, tá? Seja lá no YouTube, seja no Facebook. Remetam para a gente o e-mail de vocês para que a editora da Unesp entre em contato para enviar os livros, ok? Coloquem lá, mandem no chat o e-mail de Aparecida Stelzer e Rosa Maria Capabianco, tá joia? Patrícia, eu vou me eximir aqui como um dos mediadores de emitir a minha opinião por uma simples questão. Eu sou um amigo próximo, querido, de Marcos Antônio Lopes. Evidentemente, claro, que eu poderia levantar aqui algumas objeções. Talvez das minhas impressões sobre a obra foi essa. Quer dizer, eu vejo muito o cenário francês e o modo como a historiografia francesa pensa essa questão. Evidentemente que o livro do Marcos, ele é de uma erudição incrível, ele traz para a conversa também autores de outras tradições historiográficas, tá? Tem o Momigliano da Itália, como citou Glória, mas ele também puxa o próprio Kozelek, que é alemão, né? Além do Anthony Grafton, norte-americano, que também trabalha com essa tradição clássica. Enfim, eu acho, uma das minhas impressões é assim, que o Marcos Lopes tem qualidades de escrita fantásticas, porque eu acho que é importante para nós aqui, historiadores e historiadoras, termos uma linguagem acessível ao grande público. Claro que a gente tem que pensar públicos distintos, trabalhos específicos para determinados canais, mas para a divulgação histórica, eu acho que este é um trabalho que visa a divulgação histórica de um problema que interessa não só a especialistas, historiadores e historiadoras, mas a comunidade de leitores em geral, né, entender como é que era vista, como é que era pensada a história na antiguidade e como que na era moderna essa historiografia antiga é emulada, é reconfigurada e se projeta na obra de pensadores consagrados, né, figuras consagradas. Então, assim, eu acho que é muito feliz o trabalho, capturando momentos decisivos dessa tradição. Acho que os colegas já apontaram, né, levantaram algumas questões ou algumas perguntas muito também pertinentes sobre isso. E a minha, ela era muito modesta, era tentar falar que, de fato, o diálogo com a tradição germânica poderia iluminar melhor o argumento, né? Inclusive mostrando como se preserva esse topos da exemplaridade. E é algo que aparece também no cenário brasileiro, quer dizer, a exemplaridade continua, não tanto na historiografia que é produzida no IHGB, ou mesmo depois na acadêmica, quanto, e a Glória disse isso com muita propriedade, ela fica aí cristalizada, sobretudo, nos livros didáticos, né? Esse viés de uma história exemplar, né? Eu gostaria exatamente de ouvir essa avaliação que você fez, entendeu?
sobre o quanto o livro é interessante para o público em geral. Eu acho que a maneira como ele foi concebido, a maneira como ele foi escrito, é bastante interessante também para o público geral. Então, fica aí o nosso convite, né, para o público em geral, não apenas para os historiadores, conhecerem essa publicação, porque há muito de erudição, mas há, sem dúvida, um texto aí e cheio de informações interessantes e instigantes, né? Que é uma característica da escrita do próprio professor Marcos. Eu queria aproveitar agora e chamar de volta a Glória e o Arthur, que é na hora da gente fazer o nosso encerramento. Pode deixar o Júlio aí com a gente, estamos os quatro. Queria agradecer imensamente a contribuição dos colegas, professora Glória, professor Arthur, obrigada por essas contribuições tão interessantes, essas reflexões. Eu acho que sempre que um livro chega, se a gente tiver a oportunidade de fazer conversas desse tipo, a gente ilumina também o público a respeito daquilo que vai encontrar, cria essas expectativas. E apesar do Marcos não estar aqui com a gente, ele é um querido, merece muito essa homenagem, enfim, por toda a contribuição que ele deu ao campo de pesquisa ao longo de todos esses anos. Queria também agradecer ao Júlio por ter feito a moderação da conversa comigo, sempre muito prestativo e atento. O Júlio aí é um grande articulador dessas questões e acho que a gente conseguiu dar um panorama bacana. Agradeço ao público que ficou com a gente até agora, agradeço ao Unesp pela parceria e queria convidá-los para se inscreverem nos nossos canais da Unesp, da Ampul Espírito Santo, participarem conosco. A gente sempre tem conversas, debates, enfim, informações que podem aí agregar ao conhecimento do nosso público de maneira mais ampla, tá? Agradeço imensamente em nome da organização do evento. Júlio, palavras finais? Estou aqui ligando o microfone. Óbvio, eu queria agradecer. Como eu disse, eu sou muito suspeito para falar do trabalho do Marcos Lopes, porque eu o acompanho já há muitos anos. Tenho o privilégio de ser um amigo pessoal dele, nos falamos com frequência. Infelizmente, ele não tinha agenda, não poderia participar com a gente hoje, mas tenho certeza que ele vai ver, vai acompanhar depois esse vídeo, que vai estar disponível, né, Patrícia, nos nossos canais ali da Ampul. E, óbvio, queria demais agradecer à Glória e ao Arthur, não só pela erudição, mas por esse diálogo crítico que fizeram com o trabalho. E, óbvio, por fim, convidar todos e todas que estejam nos acompanhando agora ou que vejam essa live depois, que convidá-los a conhecer o trabalho de Marcos Antônio Lopes e dizer que esta é uma obra que preenche uma lacuna importante. Existem poucos trabalhos publicados fazendo esse balanço, com essa qualidade e com uma linguagem acessível. E reforçando o que Patrícia mencionou um pouco antes, uma obra que tem uma amplitude, digamos assim, uma vocação interdisciplinar. Acho que, assim, tanto aqueles que se interessam pela história da filosofia, não é? Pela literatura, né? Da área de letras, nas ciências sociais, né, o pessoal da ciência política, é uma obra que eu acho que ela agradará e ela de fato dará uma contribuição para leitores de campos distintos que não somente a história. Mais uma vez, obrigado, tá? E eu me despeço de todos aí, todas, e foi um privilégio estar aqui com vocês nessa noite. Glória, você gostaria de falar as últimas palavras? Só agradecimentos também, né? Mais uma vez, obrigada. E as recomendações que o Júlio fez em relação ao livro, eu também reforço. Aliás, eu já vou utilizar, né, o capítulo que eu mencionei aqui, que o capítulo que eu achei muito bom para discutir as questões relacionadas à relação da história com a retórica, que também é muito difícil de encontrar material sobre isso, né? Material que tenha uma linguagem acessível, sobretudo pensando aí os nossos alunos da graduação, né? Então, eu agradeço imensamente. Aliás, eu nunca tinha participado desse formato de debate virtual, né? Em torno de um livro. A Patrícia está de parabéns. Eu não sei quem é que criou essa ideia, quem é que bolou essa ideia, né, de fazer um lançamento. A princípio, eu achei estranho não ter a presença do próprio autor,
Mas é, eu acho que pode funcionar muito bem, né, também nesse formato, e dou os parabéns então para vocês que organizaram esse debate. Foi uma satisfação imensa também poder compartilhar aqui essa mesa com um querido colega que eu admiro muito, que é o Arthur, né? A gente se vê muito pouco. Júlio também, né? É que eu admiro enormemente. E você, Patrícia, que eu estou conhecendo agora, tá bom? Uma boa noite para todo mundo. Obrigada. Arthur, seus minutos finais. Bom, pessoal, só queria agradecer de novo o convite e queria dizer que foi um prazer estar com vocês aí durante essa hora, hora e pouco, discutindo um livro tão interessante, tão legal, tão cheio de ideias, análises, autores interessantes, né? É, queria simplesmente dizer a vocês que foi um prazer e agradecer também a assistência, né, o nosso público que esteve conosco até aqui, e dizer de novo, por favor, leiam esse livro, que é um livro que vale muito a pena, vocês vão ganhar muito com ele. É isso. Boa noite. Boa noite, pessoal. Então, a gente encerra aqui o nosso debate. A gente agradece novamente a presença de todos e todas. E nos encontramos, com certeza, seja nas redes sociais, seja ao vivo, nos eventos Brasil e mundo afora. Um abraço a todos. Boa noite.